Bloco do Acelho agora ouvindo a mãe Beja de Santana. A senhora é contra ou a favor da votação desse projeto sobre os foguetes, a lei do foguete chamada? Eu sou contra. Por quê? Eu sou contra porque é uma coisa que já faz parte, entendeu? Da nossa rotina, da nossa festividade, dos nossos eventos. Então essa lei não tem nada a ver com as nossas festas religiosas, os eventos, e isso não pode. Até porque nós também temos que ter igualdade a todos. A gente pode até cumprir, né? Se for decretadamente. Mas se não tiver nenhum que não seja contra ou a favor, que seja a favor. Aí sim, se todo mundo votar a favor, aí a gente vai cumprir a lei. Se não, ao contrário, pois a gente também não vota e jamais podemos aceitar uma coisa dessa. Entendeu? Porque os fogos, eles anunciam a chegada da hora, quem que vai entrar no nosso terreiro, vai fazer um evento, vai fazer uma festividade. Então ali já criou, além de ser rotina, já faz parte, a gente já coloca, já faz parte. Quando a gente vai começar a fazer as nossas festividades, a primeira coisa que a gente compra logo são os fogos. Entendeu? Já são os fogos que é pra gente já começar a animar. Já primeiro da nossa animação, da nossa festa. Então não tem. Eu sou contra. Eu sou contra esse projeto. Eu sou contra toda essa arma, que eu chamo de armas, que está vindo contra a gente. Não só para povo de matriz africana, mas também como lojistas, né, que também soltam os fogos para anunciar onde tem uma promoção, onde vai fazer seus eventos. Tá? Isso aí não tem nada a ver com a gente, não.